É candidata de direita da Argentina, nega que mulheres ganham menos que homens no país. Abre aspas, se fosse assim, as empresas só contratariam mulheres para economizar. Gente, parece que os candidatos de direita são muito besta. Os caras são muito bocó. Não dá para acreditar num negócio desse. Numa dessa daí, ele perde voto. O cara tava ganhando, tava de boa, mas eles não sabem fazer política, né? Infelizmente, eles não sabem fazer a tal da política. Ganha às vezes aí na raça, na revolta de um povo, somente isso. Porque se for depender deles para fazer política, o negócio não anda. É óbvio que eu acho que no mundo todo, eu acho que no mundo todo, as mulheres ganham menos, né? E tem algumas razões para isso, na minha opinião. Tem algumas razões para que isso aconteça. Mas não vou discutir isso aqui, né? Deixa aí seu comentário, sua opinião sobre esse assunto e o que vocês acharam do vídeo. Valeu, fiquem todos com Deus.